Amigos, a Global Cards é nossa parceira há mais de 3 anos e ela está com descontos para Xbox Game Pass Ultimate de 1 ano. Desconto é uma pancada de jogo, tá? Aproveita, link na descrição do vídeo. Hoje a gente vai pegar o Mitsubishi Evo 95, que tem body kit, e o Ford Mustang das roletas. A lojinha tem a camisa do Horizon 1, velho. Claro que eu vou querer, né, meu parceiro? Placa de perigo. Tem que ser um Mitsubishi classe A, viu? Cara, eu vou começar aqui do meio do mato, ó. Com o Mitsubishi Eclipse. Vamos ver se vai dar certo, né? Tem um monte de trem aqui. Aqui, ó. Isso é muito obstáculo, cara. Só manter a velocidade. Mitsubishi Eclipse, 121 metros de distância. A tonagem do Mitsubishi Eclipse tá compartilhada. Tem Mitsubishi Lancer também, tá? 2004, 2005, 99. Tá tudo compartilhado a tonagem. Quem é novo já se inscreve e olha a lista de dicas do canal também. Área de velocidade. Tem que ser um Mitsubishi, a gente tem que passar com a média de 128. Bora aqui, gente, rapidão. Já eu respondo o chat aí. Vamos fazer isso aqui. Esse aqui já é um Mitsubishi Lancer 2006, tá? Esse aqui tá com pneu off-road, por isso que ele, ó, ele anda de boa aqui na terra, né? É o 2006, é de rally, beleza? Olha só, a média dele é muito boa, ele é muito bom, cara. A tonagem dele tá compartilhada também, viu? Lancer 2006. Corrida de estrada, classe A. São 3 corridas com essa imagem. Só pode correr com carros de celeiro, pelo que eu vi. Tá compartilhada a tonagem do Dodge Viper ACR, o Dodge M. Adeus! Aí é 10 horas da manhã já. Pois é. Mano, esse evento, pelo que eu vi, é só carro de celeiro, viu? Aí tá compartilhado esse Viper aqui. Cara, eu vou falar pra você, Jefferson, R$88 no The Crew, eu achei barato, pelo... Não é um jogo, nossa, topzera não, mas o modo campanha dele é divertido, tá? Pelo menos tem muita coisa pra você fazer. Se você colocar na dificuldade 5, mano, o jogo lá na dificuldade 5 eu achei mega difícil. E tem muita coisa, tem muito carro maneiro, né? Tem muito carro da hora naquele joguinho lá. Acho que vale a pena, tá? Se você for pensar no modo single player. No modo single player, vale a pena. Tem avião também, né? Tem uns aviãozinhos lá. Pra quem gosta, tal, de dar um rolê de avião. Eu não comprei avião ainda não, mas tem uma playlist lá que dá pra ganhar um avião. Eu gostei, cara, assim. Eu tô começando... Só um minutinho, já eu respondo. Tô começando a observar outros jogos de corrida com um ponto de vista, procurando os pontos mais positivos dos jogos, né? Porque não adianta, senão a gente só vai ficar preso a um jogo, né? Mas assim, eu prezo mais pela física, cara, e a movimentação suave do carro jogando no controle. Eu acho o KX um jogo muito legal, cara. Ele tem muitos recursos da hora. Só que a física do jogo, a forma como o carro se movimenta, eu não gostei não, cara. E aquele drift obrigatório lá não me convenceu. Corrida de cross, classe B. São 3 corridas com essa imagem aí, ó. Tá compartilhada a tunagem do Bronco. Aquela última corrida lá só com carro... De... Carro de quê, moço? Carro de celeiro, né? Vai dar problema aquilo ali, viu, velho? Aquilo ali vai dar problema. Vai ter gente que não pegou o carro de celeiro. Vai ficar brabo. Olha o aquele carro ali, é engraçado demais, véio. E me lembra o filme do Ace Ventura. O detetive de animais. Bora. Ainda bem que não tá na época da chuva, né? Que isso aqui na época da chuva é terrível. Bora. Demorou.
Meu parceiro. Ai, ai. Vamos aqui, ó. Vamos aqui, meu brother. Let's go. Vai dar problema. Vai dar nada. Olha aqui, ó. Vou terminar isso aqui. Depois eu vou ver se... Eu vou dar uma espiada nesse sazonal do The Crew aí. Pra ver como é que funciona esse bagulho aí, viu? Toda quarta-feira tem um sazonal do The Crew. Rapaz. A única coisa que eu não gostei do The Crew é aquelas corridas cheias de jogador maluco, batendo, jogando um amigo pra fora. O carro fica se transformando o tempo inteiro. Aquilo ali eu não gostei, não. Aquilo ali. Esse salto aqui no Horizon 4 tem uma pista que é praticamente a mesma coisa. Só que tem uma casinha do lado ali. Bem parecida. E a corrida de cross também. A diferença é que as corridas de cross aqui no Horizon 5 você consegue segurar o carro, né? Lá é um Deus nos acuda, pelo amor de Deus. Corrida de rua, classe A. São três corridas com essa imagem aí, ó. Tem um F-Type 2020, tem um Project 7 e tem um F-Type normal. Opa! Eu podia trazer Hot Lap para... Ah, você fala Hot Lap Racing, o jogo? Trazer pro canal? Vocês testaram o modo esconde-esconde? Você testou, Nine? Eu acho que aquele modo lá deve ser muito divertido, mas eu não tenho vontade de jogar, não. Mas será que ele é divertido igual o Eliminador? Fala aí, Vitor. Será que é igual o Eliminador, mano? Agora eu tô na dúvida, viu, velho? Pera aí, Lucas. É, Vitor. Depois eu vou dar uma olhada lá, mas eu não tô com vontade de jogar esse modo, não, velho. Eu queria era uma ranqueada. Esse modo aí, tinha que escrever o nome desse modo em modo AR12 Game. Penance. Pessoal do Fuso. Eu acho que o pessoal do Fuso não tá na Disney, não. Eles foram lá e pesquisaram, né? O que a galera mais consome e fez. Pessoal da gringa, meu Deus. Deve ser divertido, mas não era o que eu queria. Eu gosto é de corrida. Pô, e esse carrinho aqui é bom. Ele é de evento sazonal, não é? Jogou na William. Achei a localização do tesouro. Boa. Freio. O que que você fez pra pegar o tesouro? O que que precisa fazer pra pegar o tesouro, meu parceiro? Estamos aqui na última corrida das três. Nós vamos pegar esse tesouro aí, esse baú aí. Não, não, os rivais para se basear na sua volta. Ah, entendi. Você quer que eu faça uma série de modo rivais, né? É assim, eu gosto de testar modo rivais quando chega um carro novo e bom, sabe? Eu vou testar depois, vamos ver se a galera aí gosta, né? Essa parte mais técnica. Eu acho que o pessoal não gosta muito não, viu, velho? Eu não sei nem como é que nós chegamos a 60 mil seguidores aqui no YouTube, né? Porque geralmente o pessoal gosta mais é de... Esconde-esconde e montanha sem freio, esse trem aí. Caça ao tesouro, acelere a velocidade na zona, lá ele. 6 estrelas e seu alvo será exibido. A gente tem que ganhar 6 estrelas na área de velocidade com um carro elétrico. Essa área de velocidade do festival é muito fácil. Mano, eu tô compartilhando a tunagem do Rimac, a versão de pista, tá? Ele é um carro elétrico. Você tem que repetir isso aqui até aparecer a mensagem, tá? Ou então você pega qualquer carro elétrico que você tem aí.
Cara, tá bem aqui perto do estádio. Mano, tá do lado de baixo, tá? Dentro do estádio, do lado de baixo. Pega aqui, ó, já era. Desafio de foto. Fotografe o tanque de detetive em Ekbalan. Mano, tá bem nessa localização onde eu tô aqui, ó. Bem nessa localização. Ele tá bem naquela casinha ali, ó. Ele lá, ó. Brabo. Ó, rivais mensais, tem dois aqui. Lembrando que tem que fazer os dois e não pode bater em nada, tá? É só entrar aqui, vai ter as duas corridas. São apenas duas corridas, não pode bater em nada. Agora, esse carro aqui, a traseira desse carro é feia demais, véi. A frente dele até que vai, mas essa traseira aqui, mano. Caraca, quem foi que fez esse carro, velho? Mano, não dá, fi. Não dá. Vocês acham bonito esse carro aqui? Quem foi que desenhou? Não, a lateral dele é bonita. A frente dele, eu achei muito bonita a frente dele. Mas essa traseira aqui, velho, não dá, fi. Ai, ai. Não dá. Mas é isso, né? Vamos pegar essa bomba aqui. Eles trouxeram esse carro aqui fraco, pra esse fraco, né? Pra esse evento, porque o outro é melhor, né? Porque tem um modo esconde-esconde. Esse aqui é o... Esse carro é novo no Forza, né? Ele é 100% novo no Forza. Com certeza vamos ter que botar um V8 aqui pra ele estralar nas corridas online classe A. Eu já tô vendo. Eu já estou vendo isso. Não queres bater... Não pode, tá? Não pode bater na parede, senão vai ter que começar tudo de novo. Bora, bora. Alta velocidade. Esse carro tá classe B, né? Pela velocidade dele aqui, estrondosa. Classe B. O Forza adora, né, esses carrinhos aqui. Tem um tirante desse carro aqui? Cara, se eu tô com saudade de caçar os carrinhos da Hot Wheels... Cara, é... Eu tenho um pouco, né? Mas o preço é... Véi do céu. A época que eu tava... Mano, quando você começa a querer mexer com o carrinho da Hot Wheels, véi... Tem uma época que deve ser dopamina, véi. Porque não tem base não, filho. Moço, eu catava a bicicleta aqui de manhã, ia pro centro da cidade, voltava 4, 5 horas da tarde. Só rodando, caçando carrinho. Véi. Eu paro pra pensar hoje, mano. Você tá doido, cachoeira. Corrida online. Tá compartilhada a tunagem do Mini Cooper. Esse evento vai dar o Mitsubishi Lancer, aquele que eu testei no... modo rivais agora. Eu acho que vai ser um bom carro, tá? Acho que vai ser um bom carro. É massa demais essa poeira subindo aí, velho. Que loucura é essa, cara? Olha, olha. Ah, o que que esse NPC fez, cara? Olha o que que esse NPC fez. Pelo amor de Deus, meu irmão. Não faz eu ficar brabo, não, Forza. Gente. Um NPC para aquele carro horroroso no meio da... Oh, meu Deus do céu. Na moral. A desinteligência artificial do Forza. É maravilhoso. É maravilhoso. Bora. Segura, gente. Segura aí, senão vai dar ruim. Ó.
Ó, um minizinho. Ah, né, não, é outro. Cadê o menino? Perdeu o cheque. O menino perdeu o cheque. E foi pra último. Ai, ai. Vamos perder. Garganta tá seca, viu? Acho que é por causa dos amendoim que eu tava comendo. Bora, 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 bora. Tamo ganhando, pelo menos isso, né? Não, os NPC dessas corridas de... Como é que... Perdeu o cheque. Achei que eu ia... Eu ia ficar em último nessa corrida aqui. Até que esse mini aqui é bom. Até que o minizinho é bom. Se eu perder o cheque aqui ainda, se brincar, fica em primeira ainda. Acho que a galera achou que era corrida no asfalto, aí deu ruim. Mas essa pista aqui é muito grande, velho. Fala aí, Lucas. Essa pista aqui é muito grande. Isso aqui deveria ser uma pista de drift e assaltar ela. Esse eu vou falar pra você, viu? O cara, deleta essa foto aí, rapaz. O pessoal da live é terrível. Não, os NPC aqui, pelo amor de Deus. Falar pra você, o rally nesse jogo aqui é maravilhoso, hein? E esse pneu off-road, ele é muito bom pra esse tipo de superfície aqui, ó. Pneu normal não anda assim, não. Esse aqui é o pneu off-road, né? Aquele pneu de rally não consegue segurar de jeito, não. Para fazer o Forza Tom aqui, ó, a gente tem que pilotar um Pio Trident 65. Mano, olha ele aqui, o lendário Pio Tridente. Agora a gente tem que ganhar 3 estrelas em áreas de velocidade com Pio. A área de velocidade do festival é muito fácil. Mano, é só fazer isso aqui, ó. É só ir e voltar várias vezes, mano. Mas que carro maluco é esse, cara? Eu vou compartilhar a tunagem pro pessoal fazer isso aqui. É só ir e voltar várias vezes. Agora a gente tem que vencer uma corrida de estrada ou de arrancada. A gente pode fazer a corrida de arrancada do festival. Bora, Pio, bora. Pio! Meu amigo. Aê, brabo. Pega, pega ele agora, miséria. Mano, mas que diacho de carro é esse, cara? O bicho é uma bala, filho. Pega, pega o Pio. Agora tem que tirar uma foto do Pio. É só tirar a fotinha do Pio. Terminamos o Forza Tom. Terminamos o evento sazonal.